Olha o rapaz, eu tô aqui embaixo. E aí, Daniel, vai aí, cara. Olha o rapaz, eu tô aqui embaixo. Olha o rapaz, eu tô aqui embaixo. Olha o rapaz, mas a mazerca lá é o da rolê, né? Chama, chama, buxa. Buxa. Agora eu falei que ia gostar. Por tu que não é mais? O que é que mala viu gordo já va. Guarda. Guarda.